mantenha-se à esquerda. Continue à direita. Thank you.
Vire à direita. Vamos nessa. Thank you.
Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
Vire à direita. Direita.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
recalculando. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Calculando uma nova rota. Thank you.
siga em frente. Thank you.
Recalculando. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Recalculando a rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.